rage on that beat going crazy. Fraqueza nas pernas aqui, só de vir. Agora vamos montar na bike dos caras, né? Vamos montar agora porque é mais fácil. Só? Não. Não. Pegar a chave. O ordinário do cupom. Só a gente sopa, né, mãe? É. Vai. Eu vou comer mesmo. Tem pra morrer, praga. Pode mais um pouco. Joga mais, pô. Acho que solta. Se solta. R$10 aqui a bicicleta. Pra vender. Quero a bicicleta. Ninguém, né? Rapaz, os 59 de plato. Falar como que você sabe disso? Aí onde drop aí? Carimbado aqui, ó. Olha, doida. Foi na aula, isso aí. Começou do quentinho. Você deixa estar na casa da rodeira. Quer a reta aqui, boa. Teto voa junto. É. Mas não tá mesmo. Hein? Olha que o cobrador foi acabar, que merda com merda. Ah, Viano. Vai rir ali de. Pronto, jovem. Zera. Ô, oh, barato. Aí o cara falou com uma cachoeira, que é um pobre minuto que dá pra pagar com o jeito aí. Foi. Ah, essa tem, né? Achei que foi no muro lá, né? Foi, ó. Garra ali, Manoel. Tudo aí, Jota. É o quê? Mentira. Esses caras são enviados. Dá uma roladinha aqui no freio. Aqui. Não, não tirou não, a roda não. Deixa a roda sair. Falta só um pouco. Macaxeira. Aí, rapaziada, olha os caras aí, ó. Pulou, quebrou. Salve, Douglas. Vamos que vamos lá pra dentro agora. Caçar algumas coisas pra gente fazer aqui, né? Aí, rapaziada, a gente chegou já aqui na praça. Ó, Vitinho e Marquinhos. De mão na areta, moleque. Esses caras são um bruxo, hein? Eu tô na Azulzinha, mano. Já encontrei o Júnior e os caras. Agora a gente vai entrar lá pra dentro do parque lá.
fechou? E já gravar os caras mandando um grau, e vou mandar uns grau também lá, né, tropa? A gente não manda muito grau, mas a gente tenta representar um grauzinho. Show? Então vai deixando o likezão aí acompanhando, hein? O carro que nós vimos aí, ó. É, rapaziada, primeira vez que a gente tá vindo aqui, mano, no parque aqui. Parque da Cidadania aqui em Teresina. E aqui é bom pra dar uns graus à noite, hein? Ó, outra desse dono aqui. Show de bola, hein? Tem um anjo ali, moleque. Rapaziada, já estamos aqui, já mandando uns grauzinhos. Cadê, Júlio? Quero ver os RL aí. Ó, o Vitinho, ó. Vou acompanhar o Júlio no RL aí, tropa. Então acompanha. Toma. Moleque manda, hein? Tá, pô, quer voltar pra trás, meu filho? Te acaba. Que é da hora, rapaziada. Só decidir aqui, você tá doido. Vitinho tá ali, pegando as mães da bike ainda. Então vai deixando o likezão e acompanhando. Marquinhozão. Tá, pô, escutei daqui, essa estrelada aí, hein? Marquinho tá aí. Vai, Marquinho, manda um grauzão nessa bichona aí pra nós ver. Se eu soubesse dar grau. Vai, Marquinho. Vai cair, não, louco. A gente lombrou ela de adesivo aqui na praça mesmo, foi não, Vitinho? Vai, Vitinho, manda um pra nós aí. Vou pegar um teu aí, top, vamos. Aí, rapaziada, vou pegar um grau do... Vai, vai, Marquinhos, vai, Marquinhos. Toma. Tem que saber, hein? Bora. Descendo ali. Ah, tá bom. Bruxão. Ó. O filho tá louco na drop, hein? Toma. Tá, pô, soltou na mão do doido aqui, ó. Meu Deus. Vou morrer já, o sol tá alto ainda. Deixa o likezão e acompanha, hein? Mano, já tá lá de cima lá. Pra baixo. Vai mandar um grau de Gils agora, viu? Baixa. Manda, Matheus. Bora, Júnior. Tropa, estamos por aqui já, daquele modelão, dando uns grauzinhos. Aqui é bom não, filho. É doido, aqui é massa, ó. Faltou um aqui lá em Altos. Pra nós todo dia tá lá. Confia. Bora ralar nós. Ralei. Escal. Os caras mandando um grau aqui, ó. Cadê o Marquinhos? Esse cara é cacudo, hein? Ó! Oh. Essa é show, hein? Peguei. Ok, Tim? Mateuzinho. E aí, mano? Dá um salve aí. E aí, Matheus, tá salve. Aí, rapaziada. Manuel, o bruxo aí. É nóis, mano. Encostou aí também. Todo sábado ele tá aqui, né? Todo sábado. Todo sábado. Nós que não vem, tá ligado? Nós que não vem, tá ligado? Primeira vez que eu tô vendo aí.
E daquele modelão, só esperar os caras chegarem aí. Nós gravamos conteúdo top dos caras. Netinho. Bora. Lá, ó. Aqui tá puxo, lá. Toma. Só o cara bruxo aqui, ó. Pera aí, então bota pra cá, mano, aretão. Manda, hein, rapaziada. Ó. Agora que os caras estão chegando, agora que vai começar a acontecer, hein? Ó o Júnior. Moleque não é, moleque. Vem, mano. Ó. Tá, pô, zero, hein? Ó o Matheus. Toma. Dá um mortal em cima do do skate, que eu duvido. Meio x, meio x. Toma. Ó. Tá louco. Tá devagar. Tá, tio, aproveita. Tá, pô, cotovelo. Toma. Mas quem tá bruxo, hein? Ó o bichinho. Aí, ó, rapaziada, finalzinho de tarde. Ó. Tá com fraqueza, é? Tropa, vai deixando o likezão, vai acompanhando. Vou sentar aqui um pouquinho aqui na grama e filmar os caras descendo aqui. Então, acompanha. Vamos de marcha, hein? Ó o Júnior. Mandando uns RLzinhos. Só de leves. Ó, Emanuel. Bruxaria. Quase, hein? Ó o menor. Toma, ó. Toma. Aí você também se... Ah, falhou, hein? Toma esses dois aí. Peraí, peraí, tá vindo um carro ali, louco. Do jeito que nós vem, dá isso. Roda no chinelo. Suicida pra trás, é? Quero ver esse. A polícia. Ô, Júnior. Ah, viado, não filmei não, viado. De novo, vai, viado. Pô, foi lá pra filmar o vídeo aqui. Ó. Ixi, moiou já. Eita, tropa, moiou aqui, moiada, hein, Matheus? Vou tirar foto também. Ei, tu tá errando, hein, cachorro? Rapaz, eu posso acertar uma bala aí. Oh, meu Deus do céu. Pega o seu. Porra. Deixa. Olha lá. Meu Deus, a menina bateu no porte. Meu Deus do céu. Sorri não, viado. Já morrer. A menina bateu no poste, viado. Te acalma, Marquinhos. E qual é a sua desse aí? Ó, monarcão. Tá, pô, mão trocada ainda. Tá. Pô, os caras são um bruxo, hein, viado, aqui. Queria mandar um grau desse aí. Ó, menor. Ó, monociclo.
Ó. Ah, mentira. Ó, 360. 360. Gravei não, viado. Ah, viado. Essa aqui eu quero ver, ó. Ao vivo e as cores. Até parece fácil, né, viado? Mas não é não. Tá, porra, o cara preso lá. Meu Deus do céu. Ai. Ai, mano. Ele te viado, toma. Chumada, hein? Ó, 360. Os caras aqui são treinados, hein? Essa foi bala, hein? Esse daí foi top. Ainda vai descer de novo. Bel feio, hein? Rapaziada, finalzinho de tarde. Rapaziada, jamais aí. Dando uma descansada. Já tô pra... Vou morrer também já, meu filho. É doido. Vai, Vitinho, agiliza, meu filho. Tô suadinho já, ó. Pra me hidratar. Ei. Ó, o Júnior tomando uma coquinha já, o Júnior. Ih, meu filho. Tá na coca já. E tá acontecendo ainda, hein? Ó. Os caras mandando grau. Ó. E o foguetão tá aqui, hein? Tá. Diferenciado, ó. Todo mundo mandando um grauzinho. Chegou um mano aí diferenciado, ó. Toma. Jacaré. Só pegar a merendinha agora. Tô na broca. Pra nós ir embora, tá ligado? Então...